És a única esperança de um povo que clama. És o único Deus capaz de ouvir um clamor. Clame a mim e eu te responderei. Pede-me e as nações por herança eu darei. És a única esperança de um povo que clama. És o único Deus capaz de ouvir um clamor. Clame a mim e eu te responderei. Pede-me e as nações por herança eu darei. Senhor, nessa hora nós oramos, meu Deus, pelo nosso país. Nós oramos pela nossa nação. Senhor, só o Senhor pode entrar onde homem nenhum pode entrar. Só o Senhor pode fazer aquilo que homem nenhum pode fazer. Só o Senhor pode transformar aquilo que homem nenhum pode transformar. Ó Deus, transforma aquilo que precisa ser transformado. Nós declaramos em nome de Jesus. Senhor, eu te peço nessa hora. Meu Deus, toca, Senhor, em cada homem, em cada mulher, em cada criança, em cada jovem nessa hora, levando renovo. Senhor, olha para o nosso estado. Olha, meu Deus, para o nosso bairro, para a nossa cidade. Olha, Senhor, para os governantes do nosso país. Senhor, tenha misericórdia de nós. Tenha misericórdia de nós, ó Deus, em nome de Jesus. Profetizamos sobre nossa nação o governo absoluto do Deus vivo em toda a terra. Deixar o Espírito de Deus nos reinar.